Gente, eu tô aqui, ó, sempre eu fico vibrando quando um grande empreendimento chega em nossa cidade. Nós estamos aí iniciando o segundo semestre com esse presente que nós estamos trazendo, que é o loteamento, que é o Quinta do Lago Lac Léman. Eu tô aqui com a Fernanda, tô aqui com o Mário Elber, que eles vão contar pra gente o que vai representar esse grande empreendimento para toda São José do Rio Preto e também para a região, porque hoje a região está investindo muito aqui na cidade. E essa localização, olha a fundo, que coisa linda! Então eu estou assim realmente encantada. E esse empreendimento, quem está trazendo, Fernanda? Quem está trazendo esse grandioso empreendimento para Rio Preto é a Concretiza Urbanismo, responsável por mais grandes projetos na cidade, que estão trazendo este mesmo conceito, que é uma qualidade de vida, um projeto totalmente planejado, que vai trazer, garantir toda a solidez que nós estamos trazendo junto com a Concretiza e também que seja um ótimo negócio para retorno financeiro para todos os nossos clientes. Eu estou com o Mário Elber, Public Relations daqui, da Concretiza. É um amigo muito querido, é uma pessoa que eu, como profissional da imprensa, destaco o trabalho que ele faz, porque realmente é um profissional de alto nível. Prazer estar aqui com você, viu, querido? Cida, o prazer é todo meu. Eu quero agradecer a honrosa presença que engrandece ainda mais esse empreendimento, sua e de tantos outros colegas da imprensa que fazem também questão de cobrir coisas boas, né? E hoje a gente contempla o Quinta do Lago Lac Léman, que homenageia um lago da Europa muito visitado, muito bonito, muito simbólico, e a gente quer trazer essa cultura para Rio Preto. E a Concretiza, ela nasce da junção de talentos e experiências do mercado imobiliário e financeiro. É uma empresa nova, mas que carrega, Cida, uma base muito profunda e conhecedora de todo o mercado imobiliário no Brasil, inclusive das mudanças que esse mercado vem sofrendo. Vamos falar agora em business, porque a gente aqui, eu queria saber, por exemplo, quantos lotes são, quando vão começar as vendas, porque tem gente também que pode vir aqui para reservar, porque às vezes não fica pensando, uma hora que vê a localização, fecha. E o que eles vão trazer? Eu quero saber tudo isso. O que nós vamos ter de benefício para quem adquirir o seu lote? Hoje nosso projeto ele conta com 725 lotes residenciais. É um projeto muito robusto que traz uma área de lazer de mais de 90 mil metros quadrados. Com isso, quando as pessoas procuram a gente por conta do momento, por conta da pandemia, o legal é nós agendarmos um horário, porque vamos ser atendidos com toda a segurança, mediante todos os protocolos da pandemia, para vir visitar o loteamento, conhecer, saber, conseguir rodar as quadras, exatamente onde são a localização de cada um dos lotes. Então, para ter esse agendamento, é só acessar www.condominioquintadolago.com.br. Agora, lazer. O que nós podemos ter aqui depois? Nós vamos ter vôlei de praia, beach tênis, campo de futebol e mais inúmeras opções de lazer aqui. Porque nós estamos próximos da represa, estamos próximos dos condomínios Dama, que fazem sucesso, sempre fizeram sucesso, e outros tantos condomínios, Gaivota, Figueira. Eu acho que isso daqui veio mesmo para abafar, para arrasar. Veio para marcar a presença, marcar a entrada da Concretiza em São José do Rio Preto e veio à altura que nós estamos aqui dessa vista. É um empreendimento incrível. E aí, Mário, vamos falar mais um pouquinho desse empreendimento? Cida, quando a gente fala de um empreendimento, nós estamos falando de lotes. E quando a gente fala de lotes, de terrenos, nós estamos falando de famílias, estamos falando de vida. E não tem como você dissociar alegria de família e vida. São esses valores, ou para usar a linguagem da internet, essas tags que a gente quer trazer para todos os empreendimentos da Concretiza em São José do Rio Preto. Quando a gente fala de experiência, é porque a Concretiza irá cuidar dos seus clientes. Não é nada revolucionário, mágico ou transcendental, não. Nós vamos simplesmente entregar mais do que aquilo que a gente promete, em termos de valores, de atenção, de cuidado e de carinho com a pessoa humana que está por trás daquele CPF adquirindo um produto da Concretiza. A gente não quer que o cliente compre um terreno e depois não faça mais negócio com a gente, não. A gente quer fidelizar uma relação estreita com esse cliente, com essa família, para que eles não só comprem, para que eles não só morem nos nossos empreendimentos, mas que falem da Concretiza com a mesma alegria que eu falei com você ao telefone. Ô Fernanda, os lotes são a partir de que tamanho? São a partir de 300 metros quadrados, que é um tamanho acessível. Um tamanho legal. Um tamanho ótimo. Nós temos lotes maiores para quem prefere um lote maior, mas trabalhamos a partir de 300 metros. Bom, quer dizer que todas as 10 mobiliárias de São José do Rio Preto, as principais, nós teremos os corretores que vão trazer você até aqui, como me trouxeram hoje. E eu quero parabenizar, desejar muito sucesso, agradecer a vocês pelo convite, vou estar aqui e eu tenho certeza, o pessoal aí vai amar tudo que eu estou mostrando hoje, tá bom? Bem, então parabéns, obrigado, boa sorte. Obrigado. E o programa só vai para o intervalo, daqui a pouco a gente vai voltar. Não saiam daí, porque eu tô assim, ó, de novidade para todos vocês. Eu digo sempre, São José do Rio Preto não para de crescer. E hoje nós estamos aqui, lógico, para trazer um presente aí para todos vocês, que é o pré-lançamento do Centro Comercial e Empresarial BR-153. Está aqui comigo, Max Calil, que, lógico, representa seu pai, o Faisal Calil, e nós vamos conversar um pouquinho, porque vocês, todo o empreendimento, toda a área, pertence à família Calil. É isso mesmo, né? Isso mesmo, Cida, é um prazer falar com você para o seu programa, você sempre junto com a gente. A ideia desse empreendimento nasceu no sentido visionário do meu avô Romano Calil na década de 50, onde ele falava para os filhos, Rio Preto vai chegar aqui e vocês vão colher bons frutos. Meu avô faleceu precocemente e após isso houve a divisão da área entre os filhos. E o meu pai seguiu o sonho do meu avô e segurou essa área esse tempo todo. Com a conclusão do plano diretor de São José do Rio Preto, o sonho do meu avô e do meu pai foi concretizado e meu pai decidiu que ali seria um empreendimento. Foi quando nós tivemos a feliz oportunidade de firmar uma parceria comercial com o Grupo TCL, capitaneado pelo Dr. Enivaldo Mendes, uma empresa que é referencial no segmento de empreendimentos, construções e tecnologia e que tem prestado grandes serviços a âmbito municipal, estadual e federal com grande competência, Cida. Pois é, mas eu acabei de ver agora a apresentação que eles fizeram, eu achei fantástico, porque de repente, Rio Preto, você só vê lançamentos imobiliários no setor residencial. E de repente vir aí para o setor empresarial e comercial é algo realmente diferenciado. Numa localização também privilegiada, é isso mesmo, né? Isso mesmo. Existe uma carência de empreendimentos desse tipo em Rio Preto, de produtos altamente qualificados. Então, por uma ideia do Dr. Enivaldo Mendes, em paralelo com o Dr. Faisal Calil, eles resolveram colocar em prática o sentido visionário, ou seja, eles plantaram uma semente, essa semente germinou e Rio Preto vai colher os frutos. O BR empresarial e comercial, ele vai criar geração de empregos, geração de renda, formação de mão de obra especializada, além da excelente logística. E ele vai reunir condições de expansão para a região leste de São José do Rio Preto, inclusive contribuindo de sobremaneira para o progresso da cidade, Cida. Olha, parabéns aí para vocês, boa sorte. Tenho certeza de uma coisa, vocês são os vencedores. Muito obrigado, Cida. Tudo sucesso para nós. Um abraço aí para o seu pai, para a sua família toda. E o programa continua. Conhecido, aliás, muito conhecido aqui na cidade pela seriedade que conduz o seu trabalho. Estou aqui com o Wilson Terneiro, que vai falar um pouquinho para a gente. Você é o diretor comercial da Aegs, sócio de Eduardo Gorayeb, que é outro nome fantástico da empresa. E eu quero saber de você, como é que vai ser a comercialização desse empreendimento? Porque é um empreendimento que já nasce forte. Nós temos aí já programado para julho de 2022 a entrega do empreendimento. É isso mesmo, né? É isso mesmo, Cida. É um prazer falar com você também. Sim, sócio do Eduardo Gorayeb, né? Uma sumidade aqui. O BR-153 é um produto totalmente diferenciado, né, Cida? A gente está trazendo para São José do Rio Preto, a TCL, a família Faisal, um produto realmente inclusivo, um produto que está totalmente antenado com a necessidade desse mercado, de aliar o trabalho com a qualidade de vida e tem condições comerciais imperdíveis, Cida. A gente está trazendo grandes oportunidades de preço, oportunidades também de condições comerciais e oportunidade para quem comprar. Além de ter a sua empresa instalada num local maravilhoso, vai ter também grande oportunidade de fazer um excelente negócio. Não, e depois eu achei muita coincidência o nome, BR-153, no quilômetro 53, quer dizer que ficou fácil acesso de repente, né? Ficou muito fácil acesso, fácil até de lembrar, né, Cida? Exatamente. Na BR-153, no quilômetro 53, temos um dispositivo de acesso exclusivo para o empreendimento, que permite as pessoas de São José do Rio Preto chegarem no empreendimento com muito rápido acesso e também quem vem de Minas Gerais, Cida, já entra direto no dispositivo que dá em frente o nosso empreendimento, que vai estar interligado com todo o restante da cidade com a malha viária que está sendo desenvolvida. Quantos lotes serão? São 262 lotes, né? Alguns deles na parte externa, alguns na parte interna, mas são lotes na casa dos 800 metros quadrados. Temos lotes menores, temos lotes maiores também, com uma testada muito boa para desenvolvimento de belíssimos projetos. Pois é, mas nós estávamos aqui participando dessa apresentação, eu vi lá, além de corretores, proprietários de imobiliárias que estão interessados para comercializar o empreendimento. Qual o caminho que a pessoa teria que tomar, aqueles que não puderam estar aqui presentes? Então, Cida, nós estamos hoje trabalhando com o pool de imobiliárias, é um produto de relacionamento, né? Então a gente trouxe os donos das imobiliárias, trouxe seus principais executivos, exatamente para que eles pudessem levar esse projeto aos seus potenciais compradores e aqueles que não tiveram a oportunidade de estar aqui conosco, nós vamos depois encaminhar para vocês. O Valdir, que é o nosso gerente do produto, vai poder fazer contato com essas pessoas e também passarem esse treinamento e todo mundo ter a oportunidade de vender e comercializar o nosso empreendimento. O tamanho dos lotes, a partir de que tamanho? Nós temos lotes que vão desde 360 metros até 2.000 metros, mas o grande volume de lotes, Cida, está na casa dos 800 metros quadrados. Ah, ok. Tá. Lógico. Pagamentos diferenciados também, né? Só não compra quem não quer, de repente. Só não compra quem não quer, exatamente isso. Então nós fizemos planos de pagamento sem juros, fizemos plano de pagamento alongado, fizemos a opção de build to suit, que é também uma opção para aqueles que não querem imobilizar o seu capital, mas querem ter uma empresa lá no BR-153. Então temos muitas oportunidades, é só procurar o seu corretor de confiança, que certamente fará um bom negócio. Ok, foi um prazer estar com você, viu, Wilson? Prazer foi meu, Cida. E boa sorte aí para vocês. Muito obrigado, para todos nós. Muito obrigado. Daqui a pouco a gente volta. Lógico que TCL tinha que estar aqui presente, é uma empresa reconhecidamente de gabarito aqui em São José do Rio Preto, uma empresa muito séria, e ela então ficar responsável para a construção do Centro Comercial e Empresarial BR-153. Mas o que você espera de tudo isso? Qual a proposta sua, da sua empresa, para esse empreendimento? Bom, Cida, esse projeto é uma parceria nossa, né, da TCL, com o grupo da família do Dr. Faisal Calil, que você conhece também, o Max, o Romano, a Raquel. E ele vem desde 2013. O que nós pensamos lá atrás? Rio Preto tem um desenvolvimento muito grande na área de urbanização, de lançamentos imobiliários, na área de residencial. Nós também já tivemos lotes residenciais em Rio Preto. Então nós pensamos ali, pela localização daquela área, que é na BR-153, que é uma das principais rodovias do Brasil, de fazer alguma coisa diferenciada. Então nos inspiramos naqueles centros comerciais da região de São Paulo. São Paulo, Campinas, Indaiatuba, perto ali do aeroporto, E então começamos esse projeto lá atrás e estamos lançando ele agora. Eu acho que é um empreendimento que não tem na região, é uma novidade. Nós vamos entregar esses terrenos para as empresas com toda a infraestrutura, com tráfego de grandes caminhões, energia elétrica para grandes consumidores, tratamento de esgoto, vamos dizer, rede de água própria, controle de acesso na portaria, fechamento de todo o empreendimento com áreas verdes. Então, é um diferencial. Áreas de lazer, né? Como é que será essa área de lazer? Serão pistas de caminhada, quadras de polo esportivo, minicampo, quadras de beach tênis. E além de um facilitador de negócios, que na minha opinião é importante, nós vamos ter na portaria, que ela é de 2 andares, salas de reunião, espaço para coworking. Então, um empreendimento diferenciado. Mas olha, antes de eu desejar boa sorte aí para vocês, eu quero dizer que para mim foi uma surpresa muito grande, porque família Calil, conhecidamente aqui em Rio Preto, pela tradição que tem, teve um prefeito na época, um grande prefeito, que foi o Wilson Romano Calil. Então a gente acredita no empreendimento. E quem acredita no empreendimento, eu, por exemplo, se eu fosse uma pessoa ligada ao comércio empresarial, eu teria investido lá. Achei, se bem que não precisa ser eu manter, mas eu posso comprar e depois no futuro, sim, até faturar um pouco mais, ter um lucro, né? Nós vamos ter esse diferencial aí, né, que é o Build to Suit, sim, que é para aquele investidor que, de repente, ele quer, vamos dizer, ele não quer investir totalmente na área, mas ele pode fazer um prédio para alguém e ter uma renda a longo prazo. Olha, foi um prazer muito grande estar aqui com você, parabéns, né? E a gente está aí para desejar boa sorte. Muito obrigado. Tá, muito obrigado a você. O programa Cida Caran encerra por aqui, infelizmente. Eu agradeço mais uma vez a grande audiência de todos vocês. E fiquem ligados todos os sábados, às 13 horas, aqui pelo SBT. Porque sempre eu vou trazer eventos, lógico, pessoas bacanas aqui para São José do Rio Preto e região, região de Araçatuba e Presidente Prudente. Se não deu para você assistir, acesse meu site. Lá você vai poder conferir o programa, minha coluna social e também não se esqueça de me seguir nas redes sociais. Eu estou te esperando no Instagram, Facebook, etc. Tal. Uma boa semana para todos vocês.